Que Deus lhe abençoe poderosamente. Que Deus lhe abençoe poderosamente. Estamos começando a nossa oração da proteção. Todo dia esse horário eu quero fazer uma oração contra o espanto noturno. O que é o espanto noturno? São espíritos que atacam pessoas na madrugada. Trazem insônia, impede a pessoa de descansar, aquele momento que era para a pessoa dormir, ter o seu descanso, renovar as suas forças, ela trava uma batalha espiritual no meio da madrugada. Então essa oração eu vou fazer todos os dias aqui, contra o espanto noturno, foi uma direção que Deus deu, e todos os dias eu quero você aqui comigo, é uma oração breve, uma oração curta, mas muito poderosa. E nesse mês nós estaremos meditando o Salmo 91, nesse horário. Amém? Então quando você entrar aqui nessa oração, já vem com a sua Bíblia aberta, o Salmo 91. Nós vamos meditar versículo por versículo e Deus vai guardar você e vai proteger em o nome de Jesus Cristo. Vamos à leitura do texto? Salmos 91, versículo 1. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Aqui é algo importante, meu amado, minha amada. A Bíblia está falando aqui sobre habitação. Habitar no esconderijo do Altíssimo. Amém? O que significa isso? Não é apenas uma visita. É você fazer morada em Deus. É você estabelecer a sua vida. É você morar no esconderijo do Altíssimo. Existem lugares que você visita, que você passa durante um período e depois não passa mais. Mas existe o seu lar, a sua casa, não é verdade? Você pode viajar, ficar uma semana, 15 dias, um mês. E quando vai passando os dias, você não vê a hora de voltar para sua casa. Porque nada se compara com o seu lar. Não é com a sua casa, o seu cantinho, a maneira que você organiza a casa, não é os seus móveis, aquele ambiente. Por quê? Porque é a sua habitação. E assim, meu amado, minha amada, você deve fazer de Deus, fazer do Senhor, do Altíssimo, o seu esconderijo. Amém? Escreve aqui nos comentários: o esconderijo do Altíssimo é a minha morada. Escreve isso agora em nome de Jesus. Então, quem faz isso? A Bíblia está dizendo: a sombra do Onipotente descansará. Deus traz para você o verdadeiro descanso. Amém? Deus traz o descanso verdadeiro para você. Você está entendendo isso? Glória a Deus. Você vai descansar à sombra do Onipotente. Segura essa palavra, meu amado, minha amada, em o nome de Jesus Cristo. Eu quero fazer uma oração com você. Se você tem o óleo e você quiser se ungir, você pode, tá? Lembrando que a água, o óleo e o suco da uva, né? Deixa uma água reservada só para o final do mês e um óleo também. Esse você não mexe, tá? E o suco da uva a gente vai usando até o final do mês, ok? E no final do mês eu vou trazer uma direção para todos aqui, em o nome de Jesus. Glória a Deus. Eu quero fazer essa oração com você. Se você está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu sou o pastor Helder Cavalcante, estou aqui todos os dias em 4 orações. Amanhã, 7 da manhã, eu já vou entrar aqui com você. Eu já quero trazer uma palavra, um direcionamento espiritual. É a oração do tudo posso naquele que me fortalece. Amém? A oração do tudo posso naquele que me fortalece. Então, amanhã, 7 da manhã, eu quero fazer essa oração com você.
Você vai começar bem o dia e você vai ter resultados significativos na sua vida, no seu trabalho, no seu dia a dia. Amém? Então, 7 da manhã, quero todo mundo comigo. Glória a Deus. E você que está aqui pela primeira vez, né, estamos aqui em 4 orações diárias e eu vou lhe dar 3 motivos para você se inscrever agora no meu canal. Primeiro, é de graça, você não vai pagar nada, como diz 0800. Amém? Segundo motivo, crescimento espiritual. Você vai experimentar um crescimento muito grande. Tem pessoas que já me acompanham aqui há mais de anos, que estão sempre firmes, que não perdem uma oração. Estão crescendo muito na fé, estão contando grandes bênçãos e grandes testemunhos. Amém? E você vai crescer também. E o terceiro motivo, cobertura espiritual. Se você me permitir, eu vou ser o seu pastor aqui e eu vou cobrir você com as minhas orações. Amém? Então aqui tem um botão inscrever-se, aperta esse botão aqui embaixo. Aí depois que você aperta, aparece um sininho. Aperte o sino aí também, ok? Vai abrir uma caixinha de notificações. Você aperta, né, coloca ali em todas, marca todas. Pronto, você já está debaixo dessa bênção, debaixo desta unção. Deixa eu falar aqui para você de um propósito de abertura de portas. E esse é um horário também de abertura de portas. Perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam, cantavam hinos a Deus. Mas existe um ato que você faz que isso proporciona abertura de caminhos. É o presente. Diz a Bíblia que ele abre caminhos para quem entrega e o leva à presença dos grandes. Esse presente é uma pequena oferta que você vai fazer e que vai lhe trazer uma grande bênção. Por que uma pequena oferta? Uma oferta de R$23. Você vai plantar uma sementinha nessa obra, nesse trabalho, e Deus vai abrir caminhos para você. Amém? E você tem até o dia 23 para fazer essa oferta, até o dia 23, do dia 1 até o dia 23, tá? Pastor, não consigo fazer hoje, faz amanhã, faz depois. Pastor, só consigo no dia 23. Fique na sua fé, em nome de Jesus, ok? Então, né, você que vai participar, as contas estão aqui na descrição do vídeo, nos comentários, tem o Pix, que é o e-mail da igreja. Você fez a transferência, o comprovante você encaminha para o nosso WhatsApp, que está aqui também, ó, mas eu falo para você. 84 é o código aqui do Rio Grande do Norte, 3201-1837, amém? 84-3201-1837. Fez a transferência, você encaminha o comprovante, né, para esse WhatsApp e escreve lá no WhatsApp: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará, amém? E você que já está experimentando bênçãos, provisão, prosperidade, e você sente que Deus tem te abençoado aqui, e Deus tem tocado também o seu coração para você enviar o seu dízimo para nos ajudar na obra aqui no Rio Grande do Norte, que precisa muito, irmãos. Amém? É uma obra que precisa muito e Deus tem levantado amigos e amigas para nos ajudar. E se você sente, pastor, Deus está me abençoando, eu quero enviar o meu dízimo num gesto de gratidão, de fidelidade, de amor, para poder abençoar a obra aí no Rio Grande do Norte. Então você faz, tá? Você pode. As contas estão aqui embaixo, é a mesma, o Pix, tudo é o mesmo. Fez a transferência, comprovante você vai encaminhar para o nosso WhatsApp, 84-3201-1837. E quando você mandar o comprovante do dízimo, você escreve lá no WhatsApp: 2023, caminhos abertos, dízimo, amém? O meu Deus, segundo as suas riquezas, vai suprir todas as suas necessidades. Segura essa bênção. E algo grande vai acontecer na sua vida financeira esse mês. Vai acontecer. Todo mês Deus manda. Todo mês eu profetizo aqui. Eu declaro a bênção sobre as ovelhas. E Deus honra. E vai acontecer na sua vida em nome de Jesus. Amém? Segura, porque é para você. Agora deixa o pastor Helder orar, fazer a oração agora com todos. Vamos, escreve aqui embaixo, meus amados, o seu pedido de oração. Escreve aqui embaixo, pedido de oração. Eu quero unir a minha fé com a sua. Eu quero declarar essa bênção na sua vida, tá bom? Contra o espanto noturno. E todos os dias estaremos meditando aqui nessa mensagem.
E você que conhece pessoas que não dormem à noite, que toma remédio controlado, que tem dificuldade, né, para dormir esse horário, acorda assustada, assustada, eu quero que você mande essa oração todos os dias e pede para a pessoa assistir. De preferência, ela conseguir entrar aqui ao vivo comigo, ok. Senão você manda depois e fica aqui gravada a oração. Amém? Pai querido e amado, eu apresento cada ovelha, cada um que o Senhor tem trazido aqui para esta oração, meu Deus. É a oração contra o espanto noturno. Estamos aqui no esconderijo do Altíssimo, onde, meu Deus, o inimigo não toca. Faça, meu Deus, dessa casa, desse quarto, meu Deus, o teu esconderijo, meu Pai, o esconderijo do Senhor, e que possamos habitar, meu Pai, morar nesse esconderijo. Tira, meu Deus, todo o mal, todo espírito que vem trazer o pavor, o espanto noturno. Eu repreendo, eu paraliso toda ação demoníaca e eu declaro a bênção na vida de cada uma destas ovelhas, em o nome do Pai, do Filho e do Divino Espírito Santo. Amém, amém e amém. Graças a Deus. Amém, meu amado e amada. Receba essa bênção, receba essa vitória em nome de Jesus. Se você tem um pouquinho do óleo, pode se ungir. Pai, eu declaro a proteção na vida do teu povo, em o nome de Jesus. Beba da água, está abençoada. Aleluia. Queridos, pastor Helder vai ficando por aqui. Amanhã, 7 da manhã, eu volto com você, tá? Vem orar comigo, vem começar bem o dia. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Um beijo no seu coração. Até a oração do dia.